história da Ouro e Prata começa em 1º de setembro de 1939, quando William Flake e Raimundo Flake fundaram a empresa Crisilmal para o transporte de carga e de passageiros. O crescimento foi rápido e um ano depois, a empresa, que começou com um caminhão de passageiros misto e dois caminhões de carga, adquiriu seu primeiro ônibus fechado em uma iniciativa pioneira na região. Porém, as adversidades também não demoraram a chegar. Estradas em condições precárias tornaram-se um obstáculo diário a ser superado, enquanto a Segunda Guerra Mundial trouxe a escassez de gasolina para todos. A solução encontrada pela empresa foi adotar o gasogênio, adaptado inicialmente a um caminhão Ford ano 1942. A estratégia deu certo e logo todos os veículos da empresa já eram movidos a gasogênio, rodando rumo a novas conquistas, como o que ocorreu em 1944, quando a Crisilmal ampliou seus negócios, investindo em outros setores e abriu uma oficina em Três Passos, passando a atender a comunidade do município e também de Ijuí. Instalados em Três Passos, com uma modesta seção de peças, oficina de venda de gasolina, óleos e pneus, a Willing e Flake e Companhia Limitada decidiu alterar a designação da empresa Crisilmal para Pioneira e, posteriormente, foi fundada a Aviação Ouro e Prata S.A., trabalhando com linhas de ônibus que conectavam quase todas as cidades do Alto Uruguai, com Ijuí, Santo Ângelo e Santa Rosa, a Flake S.A. comprou, em 1959, duas cotas da empresa Ouro e Prata, de transporte limitada. Durante os anos que seguiram a essa compra, a empresa procurou ampliar os horizontes do seu campo de ação, multiplicando consideravelmente as cidades atendidas no interior gaúcho. Em 1960, a Ouro e Prata mudou sua sede de Ijuí para Porto Alegre, ocupando um espaço para aproximadamente 30 ônibus, o que foi suficiente por apenas algum tempo, já que o crescimento constante da empresa exigiu uma nova sede, mais ampla, que foi instalada na rua Frederico Mendes, no ano de 1976. Quase duas décadas depois, em 1990, a Ouro e Prata deu mais um grande passo, com suas linhas ultrapassando as barreiras do estado e chegando a Canarana, no Mato Grosso. De lá para cá, o trabalho sério, com forte investimento em pessoas, inovação e tecnologia, só consolidou ainda mais a Ouro e Prata no mercado. Como reconhecimento, dezenas de prêmios do mercado coroam o trabalho e a história da empresa, que chega cada vez mais longe e conquista mais passageiros, com as suas parcerias e com a certeza de que, para evoluir, é fundamental estar sempre em movimento.